O céu super nublado, mas de vez em quando dava para ver que lá estava ela. Em um dos pontos mais altos de Goiânia, o jeito foi esperar um pouquinho. Entre uma nuvem e outra, ela dava as caras e depois lá se ia de novo. Ruim porque tá nublado e aí não tá dando pra ver quase nada, né? Toda hora a nuvem entra na frente e atrapalha um pouco. Teve quem conseguiu ver só um pouquinho e se decepcionou. Poderia ser melhor, né? O Gustavo e a Louise trouxeram a filha, a pequena Laura, de 2 anos, para o Parque Vaca Brava. Teve alguma coisa que atrapalhou? É, a chuva, né? As nuvens aí tampou um pouco a lua, mas estamos aqui. Deu pelo menos para curtir o tempinho fresco. É, pelo menos o clima tá bom. Foi a maior superlua em quase 70 anos. Desde 1948, a Lua não ficava tão perto da Terra. Agora mesmo, ela está a quase 15 mil quilômetros mais próxima e, por isso, também está mais brilhante. Veja só, mesmo com o tempo bastante nublado, é possível perceber a luminosidade, como se fossem raios de luz por trás das nuvens. Nesse momento, ela se encontra no máximo aproximação da Terra. Consequentemente, a luz que ela reflete do Sol tem uma maior intensidade do que se ela estivesse a uma distância maior. Então, eu vou ter o quê? Aparentemente, uma luminosidade maior e um diâmetro da Lua também um pouco maior do que o normal. E essa brincadeira de esconde-esconde acabou rendendo algumas belas fotografias. Nas redes sociais, a aparição deu o que falar. Várias montagens engraçadas tomaram conta das postagens. Em uma delas, um internauta usou um pequi no lugar da lua. Outras compararam a superlua a um belo pão de queijo. É, mas brincadeiras à parte, o tempo foi passando e o céu foi se abrindo na capital. Às 10 horas da noite, a lua apareceu de vez. Estava bem brilhante, sim, mas não tão grande quanto estaria no momento do apogeu, que foi há quase 2 horas antes disso. Foi um passeio que eu acho que valeu a pena esperar e estamos aí, feliz de ter visto a lua. Em outros lugares do mundo, quem teve sorte pôde ver e registrar uma cena danada de linda. Na Praia do Rosa, em Santa Catarina, Itapeva, interior de São Paulo, Fortaleza, Ceará, Sydney, na Austrália, Nova York e Los Angeles. Agora, outra lua dessa só em 2034. Daqui 18 anos. Vai demorar muito, né? É, vai demorar mesmo. Por isso, até eu quis guardar essa recordação. A fotografia não ficou das melhores, mas está aí a minha postagem com a hashtag SuperLua2016.